Agora é o seguinte, gente, culinária. Culinária de hoje maravilhosa, prática, rapidinha, pensando em você, que quer um doce, mas não quer fazer aquele doção, porque depois você acaba comendo demais, né? Então vamos aprender a fazer de caneca, tá? É um brigadeirão de caneca e uma opção de bolo de caneca. Inclusive dá pra você fazer, pra vender. Quem tá aqui e vai nos ensinar via Skype é a cake designer Giovana Luz. Giovana, muito obrigada por atender ao nosso pedido. Como vai você? Bem, graças a Deus. Tá, joia. Gi, vou ficar de olho porque eu quero aprender a fazer essa delícia aí. Principalmente o brigadeirão, que eu tô com vontade, viu? Ah, ela é super fácil de fazer. Então pode começar, tá contigo. Tá bom, ó. Então, o que eu vou colocar aqui na minha caneca? Começar pelo bolo de limão, tá? Eu vou colocar um ovo. Esse ovo, eu já deixei ele batido, tá? Mas eu coloco aqui um ovo. Coloco 3 colheres de ovo. Enquanto eu vou colocando, eu vou mexendo, tá? Mexo. Vou colocar 4 colheres de açúcar. Eu vou colocando tudo na caneca. Tá. 4 colheres de açúcar. Mexo, vou colocar aqui o meu suco de 2 colheres de limão, mexo também e vou colocar agora a farinha de trigo. A farinha de trigo são só 5 colheres. Uhum. Essa receita, Cláudia, ela é bem... Pra quem não quer fazer uma receita grande, de repente tá sozinho, ou quer fazer alguma coisa fácil, ela é rapidinho pra fazer. Misturei aqui na minha caneca a farinha de trigo. Tá. Coloquei aqui o fermento. Uhum. Mistura até ficar homogêneo, tá? Eu estou fazendo aqui um pouco mais rápido. Tá. Vou repetir aqui os ingredientes, tá? Ó, um ovo, gente. Um ovo. 3 colheres de sopa de óleo. 4 colheres de sopa rasas de açúcar. 2 colheres de sopa de limão. 5 colheres de sopa de farinha de trigo. E 1 colher de café de fermento. Aí vai pro micro-ondas por quanto tempo, Giovana? 3 minutos no micro-ondas. Na potência máxima? A gente vai fazer... Brigadeirão. Tá, eu te perguntei, vai na potência máxima do micro-ondas? Isso, pode deixar na potência média. Média. Pode deixar média, na potência média. Tá. 3 minutos. Tá, joia. Quando ele terminar aqui, a gente vai ver que ele vai até sair pra fora. Mas depois ele abaixa um pouquinho. Tá bom, então vamos pro brigadeirão agora. Quero prender. Vamos pro brigadeirão. O brigadeirão, eu vou pegar um ovo, também, esse daqui já tá mexido, tá? Eu vou pegar 4 colheres de leite condensado. Uhum. 4 colheres de leite. Tá. 1 colher de baunilha. Uhum. E 1 colher de chocolate. Pode ser o chocolate que tiver em casa, tá? Tá. É assim, gente, 4 colheres de sopa de leite. 4 colheres de sopa de leite condensado. 1 ovo inteiro. 1 colher de café da essência de baunilha. E 1 colher de sopa de chocolate em pó. Isso mesmo. Aqui, ó, a gente vai mexer... Dependendo do chocolate que você está usando, se for um chocolate de 100% ou 50%, ele vai ficar mais difícil para dissolver. Mas você vai mexendo até dissolver tudo, tá? Tá. Eu falei o ovo inteiro, mas eu não te perguntei. É inteiro, né? Não é só gema, não? É inteiro, o ovo inteiro. Tá. É um ovo inteiro, tá? Então, aqui eu já mexi, o meu já tá bem homogêneo. E isso daqui eu vou levar no micro-ondas por 2 minutos. Eu não vou levar porque eu tenho pronto aqui, tá? Tá. Vou mostrar pra você. Então, ó, aqui eu tenho já, ele sai do micro-ondas
quando você tira, você pode tanto deixar ele já na caneca, como você pode desenformar se você quiser. A gente joga o granulado em cima e já pronto para servir. Tá? Ele desenforma direitinho, Gi? Entendi. Ele desenforma direitinho? Ó, pra você desenformar ele, você tem que untar com margarina. Tá. A sua xícara. Então eu preparo uma vasilha. É isso que eu fiz agora. Eu preparo uma vasilha, unto minha xícara e jogo a mistura dentro. E vai pro micro-ondas. Ah, tá. 2 minutos na potência média. Uau! Olha isso! Ó, vamos ver como ficou de limão? A gente podia ter feito aqui, né? Ah, puxa vida. Podia ter feito em tempo real, porque é tão rapidinho. Olha, a próxima vez eu quero fazer. Aliás, eu tô até pensando em fazer amanhã pra ver se dá certo. Quem sabe a gente faz amanhã, hein, Michele? Vamos fazer? Vou trazer os ingredientes pra fazer o bolinho aqui. Fica bem mais gostoso. Aqui eu tenho 2 colheres de leite condensado, 1 de limão. Misturei, Cláudia, ó. E joguei em cima só pra ele ficar mais gostoso, mais bonito. Misturei, ó. Que judiação, ficou com essa... deu até água na boca agora, gente. Delícia, né? Ó, deixa eu passar os contatos da Giovana Luz. Se você tiver alguma dúvida, você conversa com ela. Mas amanhã eu ainda vou testar aqui uma dessas receitas. É o 11985904030. 11985904030. E no Instagram, Giovana Cake Designer. Giovana Cake Designer, muito obrigada. Foi uma alegria aprender contigo. Fica de olho amanhã que a gente vai fazer um bolinho de caneca aqui, tá bom, Gi? Ai, obrigada, eu te agradeço. Um beijo, Cláudia. Beijo, querida, obrigada. Que show, né, gente? Eu fiquei com vontade mesmo. Amanhã vocês vão ver. Vamos fazer pra comer um pedacinho de bolo. Ver como é que fica. Por que a gente pode? Porque, primeiro, não é todo dia. Porque não dá pra ficar comendo doce todo dia, não, minha amiga. Se você anda nessa, ai, acreditou que a quarentena tá tudo certo, vamos engordar nessa quarentena, pode parar. Porque depois é você descontente, depois é você com triglicérides alto, colesterol alto. Para com isso, para com isso. Tem que cuidar direitinho daquilo que a gente come. E segundo, você realmente precisa fazer o equilíbrio, fazer boas escolhas, fazer exercício físico, porque sua autoestima fica elevada, a cabeça fica boa.